E aí, pessoal, se gosta desse vídeo e quiser mais conteúdo, deixa o seu like e compartilha para apoiar o canal. E tem mais coisas especiais rolando. Em breve, estejam ligados. Espere! Espera aí, Sasaki-san. Por que, que você tá aqui? Tipo agora? Por quê? Por quê? Você me ignorou, hein? Isso... Hã? Como assim, ignorando? Era algum tipo de jogo pra você, hein? Não é uma coisa que se faça. Ai, tá, entra. No final a gente acabou jogando ainda um pouco de videogame. Ah, eu perdi de novo? Como é que isso foi acontecer? Ei, espere! Por que você tá se despindo assim do nada? Bem, agora que eu perdi, eu tenho que fazer um jogo de punição, certo? É o que está nas regras. Ah, não faça um jogo de punição, apenas vá embora se você não gostou de perder. Ai, vamos lá, para de ser tão medroso. Ei, pessoal, preciso de ajuda de vocês. Se vocês conseguirem, tá aparecendo um código Pix aí. O meu celular quebrou e muitas coisas eu gravava por ele. Vai atrapalhar um pouco a rotina do canal. Então, quem puder ajudar, mesmo que seja com pouco, manda aquela forcinha pro canal. Eu vou ficar muito feliz e muito grato. E todo mundo que mandar, eu vou falar no próximo vídeo. Obrigado. E todo mundo que mandar, eu vou falar o nome no próximo vídeo. Então, muito obrigado.